back to the weather, let's go. Espera aí, fala outra vez. É sim, parece estar muito melhor o ruído. O que é que aconteceu? Boas! Já no teu está completamente igual. Porra, não esquece, eu não sei o que é que se passa. Está ruído para todo lado. Caga nisso, mas é o que eu vou fazer. Caga nisso, caga nisso. Eu sem querer fechei. A sério. A sério. Oh, peraí, não fales. E olha o ruído. Peraí. Olha o ruído, teu micro. Como? Eu estou a ouvir o ruído do teu micro. E agora, estás a ouvir? Não, pode ser que não. Oh, não, enfim, não sei o que é fazer, não sei. Ora lá, pessoal, uma pessoa a ver, não pode ser mais, tem que ser mais pessoas. E eu ainda não meti a minha webcam. Olha, a sério, o teu micro, está a dar para chegar aí e parti-lo. Não, não tem culpa. Está-me a dar os dinheiros chegar aí e parti-lo. Não, isso não tem culpa. Fica mexer, tá? Olha, eu vou aí parti-lo. Sério, eu vou partir o teu micro. Não tem culpa, olha isso. Tens culpa, tens. Tem. Bora apostar desta aqui. Pessoal, o que é que eu disse, pessoal? Não Não sei. sei. Bora Eu lá. vou, mas é. Bem. É Eu assim, acho que vou começar. nem vou para o CS500. Vou só acabar este que eu apostei, mas. Não, Olha, não perco nada, portanto. eu vou para o CS500. Vou pedir agora. Eu Vou pedir vou agora! começar. A sério, perdi. Olha aí, eu vou começar agora a fazer live. Então, bom. Eu estou aí para o CS. Aí, eu sei, está barulho. Caso Pronto, queiras entrar, estou aí para o CS. assim, entrava ou eu quero entrar? Ei, mano, conseguia! O quê? Fica aqui emendado o título. Ah, pois é, Opa! boa ideia, pois é. Tenho que Oh, mudar o título mano. também. Como é que está? Olha, Tá. o título vai ser quinta live. Mano, eu não tenho títulos originais, portanto vai ser quinta live, pá, mas ainda Então, queria pronto. pôr. Segunda live. Tá feito. Outra vez, já tinha posto. Dois inventários novos. Oh, tá bem. Tá bem, mau tempo. Olha, vens para o Sim. CS ou nem por isso? Ah, agora não. Então eu vou treinar. Então eu vou treinar. Eu vou Faz treinar. bem. Eu
Vou Então, mano, treinado. eu disse que não vou estar aqui um bocado. Vou fazer o quê? Apostar. Ver se ganho alguma coisa. O Ei, que eu mano, achei olha o grande falha. ruído! Não, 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 isso não é. Fogo! Faz como antes. Liga-te os fones da Apple. Faz como antes, olha. Quê? Estás aí com os fones do Samsung que não está a dar ruído. Oh, eu queria utilizar esse. O quê? Preferes ter uma boa qualidade de som e dar ruído? Ou não dar ruído e uma qualidade de som tipo muito parecida? Já não sei qual é que disseste, qual é que foi o primeiro? Preferes ter um bom áudio e estar farto de dar ruído? Ter uma qualidade de som muito parecida e não dar ruído nenhum. Primeiro. Então, o quê? A Opa, primeira? A primeira é dar ruído e o som muito parecido. esquece. É tipo, os fones da Samsung são bons até. E não dão ruído. Mesmo tem culpa. Está muito alto aqui. Está muito alto. Está muito What the alto. fuck? Em direto, e a pessoa? É. Ia entrar em direto, mas não era para entrar agora. Que mal. Paciência. Agora tenho que tirar. Será que está a ver algumas pessoas? Agora tirei. Agora falta tirar mesmo. Errou! É assim, eu acho que estar aqui conta com visualização. É tipo, então ninguém está a ver a live. Pois. E portanto, a sorte, a minha sorte parece que acabou. Minha sorte parece que acabou. A tua? No YouTube, sim. Prontos. Agora tenho que ir para o meu canal e começar a live. Quinta live, exatamente. Pronto. Acho que está tudo direito outra vez. Daqui a pouco vou começar a live. Pois, eu já comecei e não está ninguém a ver praticamente. Vejo. Só Vejo está uma problema. pessoa a ver, que acho que sou eu aqui, a ver os comentários. Acho que sim. A minha sorte acabou. Olha, vai ao YouTube. Para Para o onde? telemóvel. Para o YouTube do teu telemóvel. Para quê? E para a maioria das subscrições não aparece. Partilhados. O quê? A ver onde diz subscrições, não aparece. A one no Partilhados. YouTube? Sim, telemóvel. YouTube. Subscrições. Abrir as subscrições. Não, ao lado, tipo o ícone. Não aparece dizer partilhados. Não. Parece tendências, subscrições e biblioteca. A minha aparece início, tendência, subscrições, partilhados e voltar. Põe lá bem. Duas pessoas a ver ainda. E não. Já tá. Ei, realmente, mano. É. Tá dando mesmo ruído. Aonde? Agora gravar. Achei. Hã? O teu micro? Sim. Agora não está a dar, por acaso agora. Pelo Não. menos eu não estou a notar nenhum ruído agora. Então vou fazer a live. Vou começar a live então. Boas, David! Tá? E já está a dar ruído outra vez. Olha que fixe. A O sério? teu micro é muito bom. Olha agora. E agora? Agora não. A sério? Agora não está a dar. Mano, é assim, eu acho que tipo, estou aqui a mexer nisto. E se calhar faz. Olha agora. Continua. Oh! Continua.
Oi! Estás a ouvir? Hã? Continua! Não? Está a dar ruído agora. Pronto, então vou começar. Senão. Pronto, deixa-me ver aqui a live. Pronto. Olá. Errou! Pronto, então gravar isto. Vamos lá. Vou começar aqui isto, ok? Está tudo direitinho. Aqui ao meu canal. Pessoal, a live começou hoje um bocadinho estranho. Pessoal, não. David, neste caso, já que só o David é que deve estar a ver. A live começou um bocadinho tarde hoje porque tive uns problemas com o OBS, que o meu micro começou a dar ruído. Depois não conseguia, tipo, gravava, fazia texto assim. Não dava nem o som, nem do meu microfone, nem do som do computador, tipo música assim. Reiniciei o PC, mesmo assim não deu e assim. Finalmente consegui meter e demorei 20 minutos a meter direito. 20 não, mais 20 minutos, uns 40 minutos. Que andei a mexer assim, que eu ia experimentar pela última vez os fones que eu tinha antes da OnLive, que o microfone estava ruído, vocês estavam-se a queixar assim. Eu, por acaso, eu também reparei nisso num vídeo que eu gravei GTA V, encostei logo os fones e experimentei outra vez para ver se continuava a dar ruído. Parece que continua. Oh meu Deus! És um killer, tu! Yeah, matar 125 pessoas? Errou! Nada! Errou! Ahá! Errou! Errou! Encostei! Errou! Eu vou começar então a fazer livezinho assim. O que é que é? Ah, para já vou começar já disso. Vou começar, não sei se eu conheço. Vou fazer essa, vou fazer. Bora lá então. Estou Agora. a pensar em fazer, não agora, mas tipo, Ok. nas férias, afinal nas férias, uma live de 24 horas. Ok, deixa-me continuar. Bom Sim. pessoal, boas Aí. pessoal, estamos aqui numa livezinha. Cala-te, mano! Quinta live. É sério? Olha lá. Quinta já? Não, não. É ontem. Vamos aqui a 6.500, vamos aqui apostar 10. Bora lá. Graças a mim, que tens 1000 paus. Agora não. Oh, mas agora já. Agora já Gastei ontem. não recebes mais 100 paus. Vamos ver o que é que vai sair. Olha, não posso ir à minha live, está bom? Aí agora que estou aqui a treinar, não É dá para claro, pedir. eles também não te matam, anda lá. Não me matam. Ganhamos. É verdade. Mas tipo, eu consigo ver a minha live e tu não consegues ver a tua. Não é isso, é tipo o áudio, eu não vou estar a ouvir Então? duas vezes. Pero bem, vamos aqui apostar neste. Agora estive a ver como é que estava o áudio da minha live. Então, porque é que não vês o meu? Não quer? Porque é que não vês o meu? Não é isso que eu estou a tentar dizer. É tipo, se eu fui ver o meu próprio, tu também podes ir ver o teu próprio. Pronto, é, vai dar ruído. Deixa eu ver. Quinta live. Está Ah, offline a tua transmissão. quê? A tua transmissão está offline. Tá offline? Apareceu-me aqui. Pois tá. What? KPM. Não sei porquê, Em direto canabo. aqui. Canabo, caraças, Está mano. offline. Já sei porquê, não. Sou Então, um nada. Sabes porquê? ligaste a net. Não. Não é isso. Sabes o que é que é? Que é?
É que tipo, eu coloquei 1 e 2 para começar a gravação. E se calhar cliquei no 2 e estou. Portanto, agora vou ter que criar o meu canal outra vez para tirar o vídeo. Estás em direto neste preciso momento. A sério? Sim, ainda estás em direto. Ou aparece aqui em direto. Pronto. Não está. Ou em direto? Na offline? Sim, mas aqui está a dizer que tu estás em direto. Não. Que é isso? Muita live. Olha lá, pessoal. Pessoal, não. Duas pessoas a ver. Também. Uma delas deve ser do David. Eu tenho uma sorte durante as lives. Tenho. E eu? O quê? Eu é que não tenho sorte. É o fogo. Mano. Não, 500 e tal, sou muito sorte, não. Eu queria ver se chegava aos 100 ainda este ano e não vou jogar. Espera, não falas agora. Ai, falo. Oh, olha o ruído a dar, estás a ver? Que bosta! Só dá grande ruído. Oh, não era este? É, só estou a ouvir a live, a sério. O que é que aparece aqui que estou em direto? Não estou em direto. Já estás, aparece. Oh. Oh, transmissão concluída. Quinta, outra vez. Uhum. Foi o ruído. Pronto, tirei outra vez a live. Caraças, mas agora tem que desaparecer. Aqui continua a ser em direto. Oh, eu não estou a gostar da brincadeira agora. Logo. Deixa eu ver se agora. Oh! Mano, mas diz-me, porque se está em direto, o que é que aparece? Que não estou. Olha, eu vou para o GTA, fogo, tanto tempo que tu demoras. Sim, ainda vou jogar mais um bocado de CS 500. O que é que eu disse? Por isso mesmo, vou antes para o GTA 5 e conto isso. Agora é que já não estás online. Finalmente. Acabou há uma semana. Fogo. A live foi há uma semana. É. E não, nem aparece quinta. Só aparece segunda e terceira. Nem quarta, nem quinta, nem primeira. Não, a quarta foi com caraças. Me enganei. Eu queria eliminar a quarta. O que é que está aqui a dizer é: entrei no tubo média. Eu também entrava, preciso de 100 subs. Eu nem metade tenho. Complicada a minha vida. E a minha, meu caro amigo. Aham. Uhum. Ontem tiveste uns fones novos e a tua vida? Sim. É. É. És tu que tens que acordar de manhã às 7 horas, não é? Sempre. Ah. Até nas férias. Eu tenho. E quando a escola começar às 6h30, já vou estar de pé. És. Isso. É. Ah, já não és? Ainda hoje sai na vital, é que acordaste? É o que me apeteceu, pois é. Então por isso mesmo, eu de férias acordo às 7 horas. Oh, porque queres? Não quero, porque tenho que preparar as coisas para tarde. Quais coisas? Olha, preparar tipo o OBS, se eu tivesse tratado isso, mas já não tinha. Mas tu é que sabes, se não quiseres fazer isso, não, eu tenho. Eu tenho compromisso. Para as pessoas do YouTube. Tá bem, então, mas
queres ser um youtuber a sério, tens de ter um horário certo. Não podes falhar o único dia. Eu sei disso. E hoje Mas. já falhei meia hora. Mas fora as férias é férias, não? Então, os youtubers não têm férias. Vão para outros sítios, mas tens de meter vídeos na mesma. Olha o Eu sei. Tiagovski. Vai de férias, já foi de férias duas ou três vezes e mete vídeos todos os dias. Eu sei. Então, Isso e eu antes sei. metia dois, três vídeos por dia, portanto. Pois. E eu não me queixo. Não sei. Portanto, e hoje eu não vou ter que gravar, passar pedido de mim. É fixe. É, não é, mano? Olha só. Olha só. Estou a olhar, estou a olhar. Olha, eu tirei o filtro do ruído. Acho que isso não faz nada, e não? Paz, tira-te o ruído. Tira, tira. Então eu vi a minha live. Tá igual? Pronto. Na Bom. minha live acho que está direito. Acho, mas como não está ninguém a ver. O que eu ia fazer agora? Pelo menos a gravar não estava a dar ruído. Eu não sei. Cheio de calor, um baita mais baixo. Neste momento já deve estar no GTA, não é? Está carregando GTA Online. Porquê? É? Porquê? Porque eu também vou. Onde? Lá. Estou, Ana, que estou aqui à tua espera. Olha, há uma coisa nova. Eu sei, é um Que. carro novo. Não, não é isso. O quê? Pois é, o carro novo. Até quero ver aqui. É nos legendários, não esquece. Pois, agora e o nome do carro? É que não me É apareceu o. nada. É assim, acho que começa com A ou I. Eu acho que começa por D. Não, D não é, que eu vi o nome do carro. Under, não. Acho que é mais ou menos isso. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui no YouTube. O vídeo apareceu esta manhã. O vídeo não, coisa e estas já vai ter vídeos. Olha, já tem. Pelo menos um eu vi. Um de um gajo vi. Por onde é que está o vídeo? Seria ele. Onde é que está? Oh, tem que ser nas subscrições, não. Agora que vai aparecer. Olha, a sério, teu micro é dar uma vontade de chegar aí a casa. Olha, então não Partir a sei. porta, entrar, levar os fones, eu levo os teus fones e queimo-os. Tá bem. É o que estás-me a pedir com esse ruído. Oh, não tem culpa, caralho. Já disse que não tem culpa. Tens, Deve ser Samsung, do. já viste essa Oh, mas palavra? vou usar. Mas eu não vou usar. Então antes não utilizavas este, utilizavas o da Apple. Funcionava tudo bem. Sim. Então e porquê que agora não está a dar? O da Apple já disse que não dá. Então, e como é que antes falavas comigo e jogavas, fazias Oh, isso porque tudo? estava no telemóvel. Então? Não vou gravar com o telemóvel. Pois não, vais estar a falar com o telemóvel. Está aqui no cá, deixa eu ver. E bem está aí. Deixa eu ver como é que se chama o nome. Olha, chama-se. É isso. Ardent, chama-se Ocelot Ardent. Ocelote já sabia. Agora é Ardent. O teu Gap tentou telefonar-me. Ah! Boa. Sabes que ainda não começaste a tua live, sabes? Pois eu sei que sim. Ainda bem. Ainda bem que sabes. Tenho que fazer alguma coisa, mano. Eu vou ter que chamar aqui o meu pai para ver o que é que se passa Uma com ele. pessoa a ver. Então vou começar a minha livezinha. Vai com Agora, Deus. pera. Não é agora? Pera. Vai agora Não então. espero. Vou agora onde? Pera, ora boas pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live. Estamos aqui para a quarta live. Deixa-me ver o que é que eu pus aqui. Está offline. Aí eu pus quinta. Oh caralho, é Ouviste? quarta. O que é? Está offline. You're not an Não, não FID. está nada. You don't get to know where I am all day. Jesus. Pronto, Está. Jesus. bora lá começar. Jesus! Jesus! Tanto tempo para entrar na coisinha, na porra do GTA! Então, não tem culpa. Não, não tá. Pessoal, se vocês forem ver as minhas lives,
A quarta live eu sem querer eliminei. Olha, não está a dar Peço desculpa. ruído na live. Certeza? Espera. Não. Eu estou a ouvir a tua voz, a minha Pronto, não voz está a dar aí. ruído, ainda bem. Fogo. Quem não me deixa agora já está a dar. Sabe o que é que vou fazer aqui agora? Não. Água. Faz muito bem. Sério? E já entrei no GTA. Ora, eu já iniciei, nunca mais vai. Esta água sabe-me um mal. Ixi, tenho que voltar a iniciar. Peço desculpa. E pois é. Eu peço desculpa, mas é assim. Não, não iniciei, calma pessoal. Eu vou sair só porque me sinto em modo janela. Ok, bora sair. Olha, sabes que isso, para isso não está sempre a acontecer, tens que ir às finições de GTA, não sabes? Não. É isso aí. Não é isto. O pessoal não me aqui com as minhas músicas. Não, não é aqui. Bora. Pronto, bora lá começar. Agora está a abrir o GTA. Olha, podes ver se a música está muito alta. Ai, agora que saí é que. Tu Sério. estás a prejudicar a minha live, não sei se Não reparaste nisso. tenho culpa, mano. Tens? Se eu vou ver a minha, porque é que não podes ver a tua? Porque pode me prejudicar também. Não, mas estás a prejudicar a minha porque eu agora acabei de desligar a net para estar bem. Tá bom. Ok. Acho que a minha voz está um bocado baixa, acho eu. Mas pronto. Mano, já iniciei o GTA Totem, caraças, não está a dar isto. Caraca, eu digo. Não dá para mudar de roupa dentro do bunker. Que eu me lembro não. Vou ter que ir a casa com tudo. Pessoal, peço desculpa por estas interrupções. Agora acho que vai iniciar mesmo. Espero eu, pelo menos. Acho que sim. Tanta gente conheço. Tanta gente a ver. Ei, já era o meu carro aqui. Aqui fora. Pois é. Aqui. Como é que chama o carro? O slot. Ocelote and ardente, ardente, tipo ardente. Agora vamos iniciar, pessoal. Bora lá. Ocelote. No Legendary. É. Bora lá, pessoal. Deixem já o vosso likezinho. E já agora, subscrevam o canal do 24. E vai carregar uma história. Deixa eu lá. Afinal, não. Vou selecionar. Bora. Online. Oh, Olha, está não aqui me a aparece aparecer. aqui o carro. Está aqui a aparecer o carro. Até online. Ocelote ardente. Não me aparece aqui o carro. Olha, vai ver a minha live. Vai aparecer aí a foto do carro. Tá bem, A mas live. no site não tem, no site dos carros, não sei se é. Ainda não deve ter. É no, só sei que é no Jandério. Mas se fores ver a minha live, aparece lá a foto. Aparece, enquanto estou a carregar GTA online, aparece lá a foto do carro. Queres ver? Agora até vou em todos os seis carros. É assim, se calhar ou bugou, uma coisa assim. Se calhar. Posso. Não, quer dizer, não é se calhar não é bugou. Se calhar
Ainda não está mesmo, sabes? Parece que está, mas ainda não está. Se calhar. Acho que assim, se não aparece a ti, mas não deve aparecer a mim. Bora lá, pessoal. Ocelote ardente. Espera. Ah, esquece. Não é legendário nada. É no. Como é que se chama? É no Warkstock. É naquela que tem os carros tipo super. Os carros especiais e isso. Aí. Onde compraste aquele caminhão, o. Ah, tá aqui. Pronto, exato. É até bonito. Vou comprá-lo. Pessoal, Vou vou torná-lo comprá-lo. durante a live, Vou tá? comprar já. Meter na garagem executiva 1. Comprei pendente, vendido, já está. Agora estou aqui para a minha casa. Estou aqui para a minha casa. Minha casa não, para o meu escritório. Vou carrinho aqui. Para aqui que eu tenho que ir, é para ali. Aí, mano. Aí, é uma. Olha, o sabes o gordo? Sim. Pelo menos é assim que pronto. Ele guardíssimo para ir para a minha posição. Oh. Quer dizer, não é para a minha, para a posição dele. Quer ser a fação? Queres? Eu estou a perguntar. Ah, não sei, mano. Não sei. Não sei como é que não sei. Quanto dinheiro é que ele tem no GTA? Pois não sei. Isso aí, eu tenho mais dinheiro do que tu e comecei há pouco tempo. Oh. Para tu veres o quão viciado eu sou. Olha, eu estou aqui a subir com o meu ocelote, a subir por cima dos montes. Já não tenho já não tenho o capô do carro. Já não tenho o capô. Bom, pessoal, vamos tornar um novo carrito. Eu já esteja a chamá-lo. Pessoal, eu pensava que era aqui no Legendário, mas como vocês podem ver, não. Então enganei-me, é aqui no Warkstock. Cá está. Vamos lá encomendá-lo. Bora lá. Já está. Libera o caos do carro que. O que é que está a acontecer? Se não fosse o raio do poste, o carro tinha calhado mesmo bem. Já tenho o carro na minha garagem. Olha, eu primeiro vou tornar um carro que é o. Não sei se conheces. O Italy. Conheço. Olha uma moto-fogo aqui de um gajo. Deixou no meio da rua, fui contra ela. Foi enrolá-lo lá para baixo. Vocês são ser as motos, tu, mano. É impossível. Não é só as motos, não é? Enfim. Vamos salvamos então. Tornar aqui o Italy. Olha lá. Uma pessoa à beira. Anda. Assim, antes 6, 25. Agora uma. Sou eu. Ei, mano, Ixi. um desconhecido colocou um dinheiro recompensa. 1000 recompensa na cabeça. Quem? Não sei, um NPC. Mas Diz que. quem é que me meteram a tia? Não, já, foi um desconhecido. A Mas tia? é. Sim, a mim. Anda cá, deixa-me matar. Não sei se está na minha sessão. Não. Aham, beleza. Anda para aqui. Nada. É quanto Isso mesmo. dinheiro? É 1000, ó, porque. Oh, é pouco. Não, não. Se fosse É 1 milhão pouco. até ia. Não é possível, acho que não é possível colocar 1 milhão, ué. Nem sei. Acho que não. É, o carrinho está bem fixe, vamos aqui por dentro. Tá bem, olha o carro aqui. Vê como é que é o carro. Para entrar na minha garagem. É na 3 que era para ter metido, mas meti para 1 sem querer. Olha, já compraram um veículo. É o quê?
Já está na garagem. Mas depois eu vou lá. Vou lá, tornar. Ah, Agora vou é que eu comer. já estou dentro da minha garagem. Já vou descer de garagem para ir buscar o meu carrinho, acelerar, assapar como se não houvesse amanhã. Olha aqui o carro. Aqui o carro. Até é Olha. bonitinho, até é bonitinho. Está antiguinho. Bora, pessoal. Vamos aqui entrar na garagem. No Venice. Bora lá. Não tem no Venice. Não, acho que não dá para tunar este carro no Venice. Eu não estou a fazer esse, o Italy. Ah. Bem, blindado máximo, não é? Freios de corrida. Para-choques. Life is hard when you can have anything. Gosto mais assim, desportivo. Traseiros. Olá, pessoal. Assim, mais um clássico. Vamos começar pela melhoria. Ajuste no motor. Capa. Jesus, melhorou tanto. Blindagem 100%. Freios. Corrida. Ok, deixa eu ver aqui as para-choques. Vano, não posso a mínima ideia. Há spoiler, tá spoiler. Spoiler até que eu quero. Não. Ok, primária, secundária, secundária, acho eu. Sim. Eu não sei qual é que gosto mais. Olha, consegue ir à minha lá e ver? Ok, Ver? consigo. Olha, então vai lá ver. Preferes o clássico ou o sustentando? Deixa lá ver. Agora está a dar um. Um deles é este. O que está a dar agora? O outro é este. Espera aí, não me... agora estou a ver. Olha, Espera aí, e o que é este que então? aqui, este clássico e este. Este É o que está a os. dar aqui, o que está a dar aqui. Ou este, o clássico, espera aí que vai mudar. Preferes este que está a dar agora? Ah, peraí, mas parece que está travado isso. Não, fui eu que parei. Ah, spoiler clássico, vira para outro. Espera. Não, isto, olha, e este, qual é que preferes? E aí, mano, sinceramente, esse está melhor, esse clássico. Combina com o carro, sabes? E o outro é tipo mais moderno. Eu gosto mais desse. Ok, para lá, mas. Escapamento. Vai estendido. Não Para vejo lá, como. mas Sim, está bem. Capô. Capô. Deixa lá ver. Corrida. Corrida ultra. Aí que top. Buzina. Vocês já sabem qual é que eu ponho. cozinha, não vou meter luzes. Ixi. Aqui agora tem que ver uma cor, se calhar vermelho. Não, vermelho. Eu já tenho um carro vermelho. Ah, então não Cor combina. principal, se fosse. Azul. Bota mostradores. Amarelo também está fixe. Verde. No rush at all. Sim, tá bem. Totalmente gosto. Bora, Oh, portas. é laranja, vai ser laranja. Dorés? Primeiro carro, Ok. laranja. Luzes, kit, cor. Laranja. Looking good. Pintura tá, spoiler, suspensão também tá. Transmissão corrida. Turbo, This ativada. turbo should come with a Rodas. safety tool. De Is rodas, it? de luxo. Que volantes. Eu até There gosto you go. deste. Volantes. Já, estou nos volantes. Ok, vai este aqui. Cores.
aqui pneus, bateria, design de pneu, luzes, janelas, escuros. Bora. Deixa eu ver como é que é o carro. Ver como é que é. Ei, mano. O que é que tem? Que? Bora um. Que foi isto? Bateu aqui alguma coisa invisível. Não sei, não sei. Placas. O carro, deixa-me ver, testar a sua velocidade. Assim, a acelerar é um bocadinho lento. Mas depois, até anda bem. Já tenho o carro todo tunado, laranja. Ah, fixe o carro. E eu gostei, assim, laranjinho. E eu também gostei. O meu ou... O teu? Então, ó. Ah, tu, porque tu não metes em lama de comando? Não. Pois, não gostaste, né? Não, eu nunca meti nada. Nem na moto, nem em carro, nem nada. E olha, já agora, isto aqui não é Venice. Eu sei que não. Então? É só no Venice que dá para meter o emblema. Não, é em tudo. Ah, não. Em qualquer loja que tunas carros. É sério? Uhum. Assim tão alto não. Eu ia para este aqui, o vermelho, não está nada mal. Um vermelho aqui. Um vermelho e laranja aqui. Claro. O ocelote aqui e o outro ocelote também aqui. Turbo, instalação. Rodas. Acho que a roda não vai mudar, ou vou? Pois muda. Acho que vou mudar a rodinha. Mostra. Eu vou ir para o meu escritório. Sabes porquê? Eu preciso trabalhar. Ah, pois é. E os youtubers, mano, precisam trabalhar sempre, todos os dias. É que ninguém está a ver a minha live. Eu estou uma pessoa em direto. Sou eu. Ei. Para bem. Aqui para mudar a roupa. Está de roupa. Expressão verde. Trajes. Design. Eu sempre gostei deste. Sim, este também não está mal, mas este aqui está. Bem, este aqui também não vai, para não ficar muito. Ok, e agora? Tá. Janelas, um escuro. Ah, tá. Pessoal, digam nos comentários se gostaram do carro. Ok. Agora já estou equipado. Pato. Bora lá, pessoal. Já tunaste o teu carro? Uhum. Não, mas. Que rápido. Qual é que tunaste? Foi o Italy. Vais tunar o Ocelote agora? Vou. Anda lá, que a minha live já tem uma hora. O que é que queres que faça? Tenho que tornar? Anda a fazer corridas. Calma. Olha, não vais fazer a mesma coisa, pois não? Não, é, são novas. Ah, está a ver. Eu hoje de manhã estive a escolher mais 3 ou 4. Pessoal, se firmos o carro para chamar o outro, senão... Então vou criar agora. Olha, posso dizer pessoal para quem? Para quem está a ver? Quem é que está a ver? Não sei. Tá, vamos então agora chamar o carro. É assim, precisava tirar a bof, mas se lixa a bof. Ora bem, ardente aqui, bota. Agora vou tirar a bof. Sério? Lista de jogos, criar lista de jogos. Olha, vai fazer o quê? Vai nos já convidar? Aqui, ainda vou tornar o carro. Tá bem, eu estou aqui. Pronto, está aqui o carro. Bora lá. Esta já se fez. Esta também.
Esta também. Deixa eu ver aqui onde é que está Esta o. também. Aqui. Estamos um bocadinho longe, mas bora lá. Ei, não tem ninguém a ver a minha live. Está zero pessoas. E. A sério? Nem tu nem tu estás a ver? Não, eu estou aqui a ver os comentários, mas nem sei. Aqui também. Crazy Football. É para vídeo. Este aqui que é tu, até se chega. E agora já estão duas. Três, que esta ainda não fiz também. Esta eu sei qual é. E é. Última, será? Agora já estão quatro. E esta que ainda não fiz. São cinco corridas. Pô. Salvar lista de jogos. Nome. Live. 4 e o gap. Bora, garoto no carrinho. Por que é que ninguém está a ver? Posso saber? Espera aí. Espero nada. Olha, dá para tornar no bem, dá para tornar no. Calma. Mas entra para o seu móvel. Ai, tu nasce aí. Não, eu estou nem em casa. Eu estou nem no meu escritório. Ah. Olha, eu vou tornar lá no. Estou Como é nem que no meu se. escritório. Eu vou tornar o bunker porque, tipo, fica, acho que fica melhor. Estou nem no meu escritório. O Lista de quê? jogos. Olha, vai demorar muito ou. Mas já começaste a tornar. Não, ainda vou chegar lá. Ah, lembras-te que o meu bunker fica muito longe. Vou aqui procurar uma corrida. E procurar uma corrida. Olá, pessoal. O poder da água, não. Esta corrida, não. Por quê? Porque é daquelas motos de água. Não. Ok, Eu quero sair bora lá. disso. Agora procurar um serviço de água outra vez. Outro serviço. É o mesmo? Não. Desta vez é de ruína. Não tenho tunado o carro. Mesmo assim vou escolher outro. O que eu quero é corridas normais. Sem ser de ruína. Mas lá pessoal, vamos lá um bocado isto, dou um quilómetro e tal. Acrobática, aqui está uma acrobática, bora. Preencher, preencher, preencher. Se me meterem com carros personalizados, já ganho. Não achas? Sim. Olha, ninguém está a ver a minha live. Muito Que triste, chunga. muito triste. É para ver o que eu passei. Ao menos eu não estou na última live. Fugiram mais pessoas. Aqui só nem 10 bits de solicitações vai ter no final. Nem 10 vai Pois. ter. Já vai em 1 hora. 57 minutos. Opa, demorou muito a entrar. Fude. Demorou Talvez. muito. Mas não és tu que estou a falar. Olha aqui um a que está a dizer que é nível 8000 e que não é cheater. Ah. Ok, entrei aqui. Vou entrar neste carrinho. Bora, pessoal. Eu sou cheater. Continua a Isso aí. dizer, estás a falar? Então. Com o pessoal. Fala de quem? Na minha live, ninguém está a ver. Não é do teu pessoal, é meu pessoal. Eu. No teu, acho que. Espera aí. Tentar de novo.
Assim, ninguém tá, São ninguém deve duas estar a ver, pessoas mas a ver. Tens o não gosto e dois gostos. Olha, e tens comentários? O mestre tem. Don. Oi André, é o Bruno. Ah, oi, Bruno. Adivinha Quem é o quem é? É Bruno? o Bruno. É o irmão da Tatiana? Deve ser, Sério? tenho certeza. Mas agora eu preciso falar com a Tatiana. Para quê? Gosta da peça de teatro? Ah, Não sei se é para fazer ou não. pera, ainda é para fazer? Pois, por isso mesmo. Inês Esportivo. aqui, peça de teatro. A Mariana é a única que está online neste preciso momento. Mas vou aqui à Tatiana. Olha a Cláudia. Só Olha, já fiz. Coimbra. Olha. O que é? Até estava a ver que a Inês também tinha saído do grupo. Olha, demora muito a preparar a sessão. Parece que sim. Enviar mensagem a Tatiana. Oi. Oi, amiga, tudo bem com vocês? Aqui é o Tugap. Tudo bem com vocês? Não. E tá aí, demora uma merda. Foda-se. Oi. Guia! Quem Vê-se tá a ver a quantas tua vezes. live? Não. Pois não, só tá o Bruno e eu a ver. Então. Olha eu aqui. Um da chamada, eu não estou a chamada. Pois não. Ei, já vai começar! É com estes carros! Vou eu com o meu Elegy. Vou com o meu Elegy. Também. Não consegui escolher o fato. Três pessoas a ver. Oi, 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 mas o Tuga está muito à Não. frente, cara. À Acho frente. que não. Acho que estou À igual. frente. Bora lá, bora lá. Vai começar a corrida. Se ficar em primeiro, esquece. Ei, tem todos aqueles carros. Eu vou comer o Elegy. Um Audi R8, eu vou comer o Elegy. É justo, não é? Já vai começar. Pronto. Bora, apanhei boost, apanhei boost, apanhei boost. Bom, pessoal. Ah, não, era. Nunca fiz esta Não era. pista. Estou em primeiro, e estou em primeiro. Eu acho que ninguém vai apanhar. Falei nos comentários se gostaram do meu túnel. Agora vou entrar aqui Que no Bruno Bar para saber como é que se. caramba, pá! O que é que se passa? Que queda nesta pista! Esta pista dá. E carros ali explodindo. Obrigado, não. Nenhum carro explodiu. Ah, tão bom. Não vai conseguir, não vou conseguir, vovô. O que? Eu estou em segundo! Olha, um dos carros explodiu. O Audi R8 começou ali a derrapar. Está a ver? Quem passar à força explodiu. Não é justo. Não, não quero. Ninguém queira passar os mestres em corridas. Claro que eu praticamente sou mestre. E esta pista é muito fixe. Nunca tinha feito esta. Não sei qual é. Olha, mas sério, a corrida é mesmo fixe, é mesmo top. O Ok. segundo está a 2 segundos à minha frente. À minha frente, não, atrás de mim. Bora lá, aqui ó. Computador. Eu não consegui, não conseguia. Começou a derrapar o meu carro. Estou em quinto lugar. Sério? De primeiro passei para quinto. Não Como quero é que eles mais. conseguem fazer estes saltos perfeitos? Nós colocamos mais uma cena. Ótimo. Olha lá. Ali com Jester e eu com o meu Elegy. Como é que eles conseguem escolher aqueles carros? Um bocado esquisito. Achas que fica em primeiro? Sim. Não sou nenhuma. Não há voltas, isto não é É volta, é sim. ponto a ponto. Ei, eu tenho que ficar em E segundo estou também. a, e estou a, e estou a fazer metade da corrida. E o quarto lugar está aqui à minha frente. E fui agora para a terra. E olha, olha um aqui dois, olha aqui dois. Ei, já sério. Estou em quarto.
E tu tens de estar aqui à minha frente. Posso não ganhar a corrida, mas... E Joel se derrapa de Tóquio, mano. Já vou ganhar. Terceiro no máximo. Eu já estou em terceiro. Eu onde é que está o segundo? Ixi. Nunca mais chego mesmo. Nunca mais chego. Estou há 9 segundos. Nunca mais chego. E ele entrou agora num túnel. Ele entrou agora num túnel. Eu vou dizer que, quando é que eu entrei. Estás em primeiro ou em segundo? Em terceiro, entrei agora, em terceiro. E o quarto está tá mesmo aqui, está mesmo a cheirar o cu. Vou-lhe perguntar, a que é que cheira o meu cu? Sério, não. Como é que ele vai perguntar? Olha ali o segundo está ali, o segundo está ali. E a meta já ali. Ixi, nem sei se vou ficar em terceiro. Nem sei. O que, ultrapassar? Não, é que o... Olha, segundo... Não, tá aqui, tá aqui, tá aqui! Caralho, pá! Tens que ver a minha live! Vai agora a minha live, a sério! Oh, mano, a sério! Olha, então pronto, vê ao 1 minuto e 5. Olha, a sério! Olha, a sério! Olha, tipo, eu, na vida real, por centímetros, na vida real, não ultrapassei, nem um metro estava. Nem 50 centímetros. Eu estava mesmo a cheirar-lhe o cu. Oh, é sério, fiquei aziado agora. De primeiro passei para quinto. De primeiro passei para quinto. Depois, aí depois consegui recuperar. Consegui ir para terceiro, mas... Aí, também com a Audi R8 e eu com o meu LG. Tem a caixa que ganha. Também não é preciso... É preciso. Bom pessoal, vamos então chegar ao Bernie's outra vez. Ainda me tornaste o carro? Ah. Já tornaste e estás a ir ao Bernie's outra vez? Vou tornar agora outro. Oh! Oh! Nunca estás aí! Eu já acabei! Mas é rápido. Mas... É rápido, toquei para outro. Uf. Só vou tornar mais este e depois quando acabar. E agora vou fazer. Agora vou fazer mais uma. Eu sei. Oh, ainda agora estava uma pessoa a ver, de repente, zero pessoas. Porra, mano. Oh, pesão isto. Eu hoje estou mesmo com uma puta de sorte. Quer dizer, não é. Eu não sou eu, host. Não, agora está zero pessoas. E tu não estás a ver? Estou a ver, mas não conto como pessoa. Eu não estou. Eu estou dentro do YouTube, mas estou naquilo de, nas definições. Ah. E. Eu não sou eu o host, é um gajo de nível 2 que é o host. Ixi. E olha, compactos, carros compactos nesta corrida. E desligou os bicos personalizados. Ixi, já foste. Caramba, eu não tenho nenhum carro tornado para esta categoria agora, compactos. São os carros que eu penso que estão a fazer, os carros rapam para caralho. Mas... Eu não estou a dizer nada de estranho. Adeus carro. Já foi. Destruí talvez o carro, que agora vou chamar outro. Ah não posso chamar agora, pois é. Ah não. Ai não, espera. Vou chamar agora. Vou com este. Ah. Vou com este. Bora tornar outro carrinho, pessoal. Deixa só chamá-lo aqui. Que carro é que vais tornar agora? É o Elas. Não pode ficar como o meu. Está a avisar. Oh, só uma pessoa fica, primeiro não sei fica como é que ele está. Segundo, é o carro, é igual, é muito parecido ao do Paulo Walker. Mano, se acho que não é possível, é um medo, mas pronto. Apanhei boost. E estou-me a ganhar o meu boost. Olha o Smart aí contra mim. Vamos estar o carrinho então, bora. O Smart aqui. Agora é um carro elétrico, está aqui. Espetei-me.
que eu tenho mesmo direito. É que este carro não é uma bosta autêntica. Ainda por cima, não é corridas acrobáticas. Pois. Bora pessoal, vamos tomar outro carrinho então. Primeiro lugar que eu estou. Bora. Ih, mano, que diferença. O carro muda completamente. Claro. Bora. Aqui a meta. É. É, duas voltas. Estou em primeiro lugar. E o segundo está aqui a cheirar no meu cu. E estão a apanhar boost um do outro. Está aqui a apanhar no meu boost. É filho de uma grande puta, aquele carro elétrico. Bora. Toma. Que não viesse contra mim. Se ele não viesse contra mim, não estava contra ele. Porta, o carro está aqui, está aqui o carro, está aqui. Sério? Tinha aqui contra um coitinho da luz. Mano, espeta-te, foda-se, se eu não fosse contra o castinho da luz. Yeah, olha, já está. Bora, animações. Fiquei em segundo lugar, a cheirar-lhe o cu. Sério. Eu não digo, hoje estou com uma puta de sorte. Acontece. Acontece, com o carro elétrico. Sim. Também esta categoria de carros, ó. Carros que derrapam até se chega. Bora, capô. Eu mandei agora. É para corrida de bicicleta. Não, por favor. E pois é, eu queria. Estava aqui distraído a mandar uma mensagem à Tatiana. Esqueci-me. Uma corridazinha aqui de. Ah, esportivos clássicos. Acho que não tem. O que é potente? Ah, potente, esportivos, esportivo. Super. Não, super. Categoria super. Vou comer o ocelote. Rapaz, vou comer o ocelote. Que é isso? Vê agora a corrida. Tá bem. Rapaz, vou comer o ocelote aqui a bombar. Comer o ocelote aqui. Mano, anda lá, começa que eu quero. Não é preciso bater. Yeah? Preciso repetir. É preciso repetir o quê? Mas preciso repetir. Só que parece que estou ao slot. Já toda a gente percebeu. Ah, mas as minhas pessoas não, que ninguém está a ver. Sim, ninguém está a ver, caralho. Porra. Porra. A porra, ameaça, cara. Já vai começar a corrida. Vou escolher o carro. Olha, é super. Ei, desligou os bicos personalizados. Ei. Ei, filho de uma grande ama. Vai também. É isso tudo. Oh, vou comer o T20. Vou comer o T20. Tá. Vou comer o T20, que é o carro que eu já estou habituado a conduzi-lo. Será que me vai responder, Tatiana? Vai começar, muito bem. Vai começar. Pois é, Lu. Estás a ver? Não. Eu que te habito aqui. Neste momento não apareceu nada.
Bora. Eu aqui, olha eu aqui. Olha outro T20 ali a empurrar-me. Empurrar-me não, empurrou o outro gajo. Tu sabes o que é que eu fiz na corrida? Olha, olha, a sério, olha. Que? Olha o que é que eu fiz. Borraste o gajo, não foi? Aham. Uh-huh. Ele voou, ele ficou a capotar. Era um gajo branco. Yes, depois isto me faz batata. Ah, mano. É, e o que eu estou aqui a fazer? Olha. Fiquei para quinto lugar. E o T20 aqui. Pronto. Suporte de placa. Olha o T20, disputou-se aqui. Ei, cá porra! Ei, o azul, um Adder azul, ficou a capotar sozinho, acho eu. Pelo menos eu não vi nada. Olha. Fiquei para primeiro e empurrei o que estava à minha frente. Eu, tipo, estava a travar. E pronto, ele me travou. Encontrei ele. E ele foi contra o da frente e despistaram-se os dois. E o laranja empurrou-me aqui e eu meti-o a capotar. Não me tivesse empurrado. Não é? Uhum. Filho da mãe do X80. Olha o teu vídeo aqui a ganhar uma boost. Oh filho da mãe do T20! E o que é que o rei do T20 me fez? Mas porra, espera aí. Ih, eu joguei. Despistou. Eu não vou apanhar o rei do T20. E olha, e está aqui um gajo a bater. Opa. O Adder azul. Estou aziado. Porque aqui a dar ao máximo, estou em quarto lugar. O Adder aqui a passar, estou em quinto. Quarto. Já acabou o primeiro, aqui a meta já. Eu também já estou quase a acabar isto. Filho de uma grande puta, o teu 20. Pá, que nervos que me mete. O que é que a Tatiana disse? Olha, é para continuar a peça, não tivemos nenhum ensaio desde que as férias começaram e é para continuar. Até estou a ver para onde é que é para ir. Olha, e eu também tenho que fazer isso, não? O quê? Peça? Tu não participas na peça? Qual peça? Está bem. Assim, eu pensava que isto não ia continuar, mas pronto. Tá, assim, já desde que é? Abril, que estamos a planear isto. Soube 5 ensaios por volta disso, ou menos. 5 ensaios ou menos. Pois. E é para continuar. Assim, mas a Tatiana depois logo vai falar melhor. Ela diz que não pode falar agora, depois. Ah. Pessoal, o LG está jogando Tuna Day, está um fixe. Tem nos comentários. Tá? Então vais fazer uma corrida com ele. Ok, bora lá então. Já podes convidar. Calma que estou a sair da corrida. Estou a 60 FPS. Uma pessoa a ver a live, que és tu. Uhum. Na tua live. Uma pessoa a ver. Eu aposto que é o Quiz. Bro? Yeah. Acho que sim. Algum comentário? Não. Eu estou a ver agora a live, mas acho que não sou eu. Deixa eu ver como é que está o teu T20. T20? O T20 não é o teu LG. Ah, pois é, já estás a ver por aí, mano. Eu queria que estivesse a jogar. Então pronto, tipo, eu não consigo perceber-me nada. Só vi a pintura do carro. Tipo, estampa e assim, nem reparei, tipo, que a qualidade estava a 144. Pois. Também estou aqui a fazer live na minha, com a minha net, portanto. E agora, ontem, o meu padrasto veio-me perguntar se a net estava boa. Eu não sei se vai ser para mudar, se o homem amanhã vem aqui ou não. É?
Não sei, mas hoje, quando ele chegar, vou-lhe perguntar. Pá, não muda. Então, Assim, comenta lá. eu mudo. Eu? Vontade não me falta de mudar. Olha eu aqui, pera. Agora o problema é o teu padrasto. Ora bem, já GTA Online, lista de jogos, minhas listas de jogos. Vamos meter a música Aliás, tenho uma lista de jogos. mais alta. Minhas listas de jogos. Live 24 e Tuga. Bota. Já está aqui. Temos certeza que esteja iniciar sim. Eita porra! Ok, outra vez tudo cedo. Nível 8000. Olha, é super. Veículos personalizados. Desligar. Ok, ai não! Aí sim. Porquê? Então, quer dizer, eu tornei aí, para quê? Para não irmos com. Oh. Claro. Ai, anda lá, mete aí. Olha para a live. Que é que tem? Eu nem mexi nisso. Não reparei. Eu não estou a ver agora neste momento. Não estou a olhar para o ecrã. Estou a Ah, ver aqui. olha, agora falta tu aceitares. Você? Só te digo, esta pista é mesmo seca. É sério? Só te digo isto, esta pista é mesmo seca. Esta Ixi. pista é para testar só a velocidade dos carros. Hum? Que é mesmo uma seca autêntica. Dica. Mas muito entrar. Não. Autêntica. Espera aí, não comece já. Aí Pode começa começar mais. agora. Aí começa Pode mais. começar agora. E pá, eu vou beber agora água. Fico uma sede. Não é eu. Ei, trânsito. Ligado. Ei, Não te motas! preocupes. É de motas. Já! Eu não tenho motas. Olha aqui, aparece. Eu não tenho motas. É o que aparece, mano. É que Deixa eu ver aquela. vulgado. É que vulgado. Ei! Ei, onde é que está aquela que eu quero? Ah, está aqui. Sei qual é que é Mas que tu aqui. queres? Melhor agora. Qual é? Essa qual é? É a Kuma? Akuma, A obrigado. Kuna, batata. Só Olha sigo, aqui. a minha é mais aquela que está tunada. Oh, pois, eu não tenho nenhuma moto até agora. Oh, obrigado. Também vais ganhar isto. Mas a tua está à mesma distância. Não. Olha, vê se a corrida não é seca. Sei lá, para já não está acontecendo nada. É só fazer isto, mais nada. A sério? Ei, Para que me ódio! empurrar. Eu não empurrei ninguém. Não. Olha, olha, olha aqui. Fizeste isto, tu Espera. fizeste isto. Oh. Olha, tu é mais rápido que a minha. Não é nada. É então. Então o quê? Não fui eu. Eu não fiz nada. Olha, é duas voltas. Mas é uma boa já ter corrida. Mas tipo, é seca, não é? É tipo, eu meti lá. Caí. Vai ganhar na mesma, vai estar ali à frente. Vês? Olha, tu estás aqui a gerar no meu cu. Oh, eu não digo. Agora. Mas vai ganhar, vai ganhar. Olha tu. Ih, não está a ultrapassar. Já foi. Olha aí, então! Isso, o que é que Não tu fui. fizeste? Eu? Sim, tu, sim, tu. Duas pessoas a ver a live. Pessoal, digam aí. Quem é que empurrou o outro? É que batutice. Também eu vou ganhar a corrida. Tem-me empurrado. Tá Mete bem, ali, mete ganhei. ali, mete ali, mete ali. Ei. Ganhei, ganhei, ganhei. Não quero saber, ganhei, não quero saber. Tá bem, Olha, vê a live, a ganhaste. sério, vê a live. Meu, o que é que tu me fizeste? Eu que já Vê. foi, eu fui. Vê. Meu, o que é que tu fizeste? Empurraste-me lá para baixo. Já. E eu até vou à live e vou. Tá bem. E vou, tipo.
Tipo, eu até te vou mostrar depois. Está bem. Vamos. Uma pessoa a ver, não, tem que ser duas. Ainda agora estava duas pessoas, agora já está uma, não pode ser. Pô, da minha sorte, está cada vez melhor. Quanto tempo é esta live? 1 hora e meia. Nesta hora, mais ou menos agora, é que a minha live devia de acabar. Sim, mas a minha vontade era mesmo acabar agora, a live. Então acaba. Se não está ninguém a Não. ver, para que é que está aqui? Estou aqui a internet para ali. Oh, Então eu vou acabar super! daqui a pouco. Desligar! Olha aí. Nem nada. Ah, não tiraste nada. Vê se aparece aqui o LG. Aí é LG. Onde é que está o LG? Não está aqui. Lá vou com o Wagner outra vez. Já estou pronto. Aí é, mano. Também que tá tudo. Não. Oh, mano, foda. Gostava que houvesse aqui o LG. Ah, pois é, o LG não é suco, é? Pois Não, não. é esportivo. Pois é. Vai. Eu acho que já fizeste a pista. Também acho. Tu é mais rápido que o meu. Não, não é. Oh, olha o que é que tu estás a fazer. E depois sou eu. É. Oh, o que é que tu ia me fazer? Hein? Mano, eu não consigo fazer nada, o que é que queres? Eu não consigo rodar. Eu apareço aí à frente, o que é que queres? É que tu ia me empurrar. Ia, mas não ia. É, vais dizer que tu ali. Não, Ali, quando estava lá o buraco, não me estavas a empurrar. não. Não. É. Não, não. Não. E eu é que sou batuteiro. Yes. Controla o carro! Não! Oh, Não! já vai ganhar na mesma. Não Oh, ei. consigo ver nada. Não consigo ver nada. Olha para aí. Não consigo ver nada. Ei, outra vez, mano. Consegui passar, consegui passar. Consegui passar, consegui passar. Oh, fogo, vai-te lixar, oh, não sei. Para quem estás a dizer isso? Para quem estás a dizer isso? Não sei. É que eu acho que a minha mãe chegou. Ainda falta um bocadinho para a corrida acabar. Já conseguiste? Não. Então, se ainda não conseguiste, ainda falta muito. Eu vou ver se a Quer dizer, minha mãe chegou. não, não consegui. Ah, é, consegui agora. Já estou. Não, não chegou. Não. Já conseguiste? Já agora. Quer dizer, agora não, já estou mais à frente. Continua. Estava aqui parado também, se tivesse mesmo que estava lá. Também, Também. os 31 segundos. Estás muito longe de mim, portanto. Olha, prepara-te, há aqui mais disso que não conseguiste passar. Agora não. Aqui há, mais à frente. Não, não há. É uma que é parecida com isso, mas está a rodar. E um loop aqui dentro do tubo. Ei, como é que eu nunca fiz esta pista? Não fiz esta pista. Já fiz. E tu sabes qual é a pista. Já fiz esta pista e nós já fizemos esta pista. Acho eu. Ei, mano, porra. Acho eu. É quanto que dá pra mim? Bora, bora. Tá.
Estás a 12 segundos, já me estás a apanhar toda, toda, muito bem. Muito bem, Doga. Não vou ganhar. Eu não disse que me ias ganhar, viu? E dá-me uma próxima. Estás a aproximar tudo. Agora não. Estás a ganhar 3. O que espetaste? Não, voltei para trás. Como? E aí? E aí? Acho que na boa, mas vai ganhar na mesma. Nós já fizemos esta pista. Já, acho que sim. Não achas sim, mas já fizemos já. Eu lembro-me disto. Olha, mete ali. Ainda bem. Quanto é que faltas? Tens 28 segundos, anda lá. Oh, fogo. Caiu outra vez. Que é isto? Naquele do loop? Sim. Do loop? Sim, do loop. Não, já fizemos esta pista? Já. Pois. Eu pensei que não tínhamos feito. Ah, demora muito, quero passar. Não vou conseguir. A meta está mesmo à minha frente. Já conseguiste passar o loop? Agora já. Será que vais ganhar? Não. Já sabia. Ficou em primeiro lugar. Que fixe. Demorei 5 minutos e 6 porque esperei por ti. Não, tinha demorado menos. És tu que estás a ver da live? Tu. E a água. Paz, paz, mano, paz, paz. E eu apostei 5 mil em minha. Ah. Depois de acabar as coisas vou acabar. Olha, quando acabar estas corridas, esta minha live vai acabar. É a tua, vai? Sim, eu acabei de dizer isso. Então pronto, quando as lives acabarem. Queres gravar já um dos vídeos, pelo menos? Gravar outra vez? Hã? Não, gravar, não é fazer live, é gravar, para mim. Gravar um vídeo GTA. Está bem. Eu já sei qual é o minigame, que é tipo, é futebol com carro. Ouvi? Cá porra! Ei, não apanhei o bus. Chamei, até amanhã! Ei, meu Deus! Esta eu nunca fiz, esta eu nunca fiz. Tu já? Eu não lembro. Não. Não lembro disso, acho que não. Isto são o quê? Uma volta ou duas? Acho que apareceu uma volta. Tuga, tuga. Eu gostei, muito visto. Olha o que. Olha, espera. Então. Tu viste. Estou? Já? Não estás a ver? Oh. Tu viste. De bola. Eu pensei que isto da corrida era só toda tipo em placa. Tipo naquelas placas. É. Eu pensei que era aqui. Cuidado. Olha ali um túnelzinho. Há dos comentários que eu estou a ter hoje. Olha. Controla o carro. Eu dou-me pelo injustiço, não vou ganhar isto. Como estás? Não estou o quê? Eu estou.
Vem chegar comigo, ao slot não é muito, muito bom para isto. Ei. Ao slot não. A pista que tem terra. Finalmente, finalmente, toca. Toca aqui esta parte do tubo. Ei, cuidado! Cuidado! Olha, olha, controla o carro, controla o carro! Mas eu sou um mestre aqui em controlar carro. Há água no tubo. Tu foste para a água? Não. Sim, se calhar ainda não precisa. Ei, é para ir para os gotos. E tinha que me espetar. Tinha que me espetar. Espetado. E tu vais andar em zigue-zague no esgoto. Fogo. Estou muito longe de ti. Podes espetar na boa. Uma rapagem linda de morrer. Essa para. Outra rapagem linda. Não, um carro, né? Já saíste de esgoto? Não, ainda estou lá. Ixi, olha, estou ali. Bom dia, meu amigo. Tudo bem? Em cima? 30... Não. Ixi, pelas linhas de comboio. E turbo nas linhas de comboio. Controla o carro no ar. O carro vai explodir. Não vai nada. Só partiu os vidros. O carro, mete o carro direito. O carro começa a sapar. Ixi, ixi, olha. Tipo, mais ou menos agora. Só estou na meta. Na meta não. Só estou a meio da pista. Sério, eu estou na meta da pista agora. E slow motion aqui. E tu, a 45 segundos? Vou perder. Não caias? Caí. Tudo bom. Olha, eu estou ali. O que é que tem? O que é que eu tenho? Estão a apanhar, o que é que tem? Estou apanhado, um 17 segundos. Ah, estão a apanhar. Antes estavas a 45. Mas apanhei um bocadinho só. Por agora. Bocadinho, 36. Olha, estou ali, bom dia. Tudo bem? Não. Eu nem entrar para fazer as curvas. 15 segundos. Meta. Falta muito. Ixi, meu Deus. E direito. Agora olha, estou ali em cima. Tudo bem, tudo bem. Tá tudo bem, Tuga? Ei! Vamos, olha, tu vais ir para uma autoestrada. Com trânsito. Carros, caminhões, motos. Olha, uma moto meteu-se à minha frente. Tipo, eu estava aí. Ela foi para onde eu estava. 25 segundos.
segundos. Então, não sais 25 segundos. Não. Ah, slow motion e estou a chegar à meta. Lá a meta ali, já consigo ver. Espera aí para mim. Eu estou aqui. Fazer agora. Oh, oxe, sério. Já estou a zoar tanto com estas pessoas aqui. Agora que a live está muito boa, tipo, tem aquilo. Todas as lives antes estava. Passava verde para vermelho, vermelho para verde, sempre assim. Agora está sempre verde. Que está bom, com boa qualidade e assim. E agora? É que eu tenho pessoas nenhuma a assistir. Só o comentário do David. Bora continuar a pista. Não é. Olha, eu nem estava a ver a minha live. Nem sabia que alguém me mandou um comentário. Foi o Ruben. Derga. Disse, oi André, e depois ele disse: estás a jogar no PC? Já, Ruben. A Totil tem já não boa mão. Peraí, peraí, deixa-me responder eu. Respondi-lhe eu agora. Oh, a sério, olha aí, não me digas isso, senão ele vai me convidar, mano. Olha, e ele também não tem PC? Assim. Deve ter, mas não dás que não tem na PS4, acho que não tem a GTA V. Então o quê? Ai, o Ruben! Yeah, Ruben! Ah, eu pensei que era o gordo! Ah, deixa lá! Deixa pé, lá ele tem. Acho que tem GTA V no PC, por acaso. Não. Olha, nem tu estás a ver a minha live, a sério, e agora está vermelho! O que é que queres que eu te diga? Eu tenho que ver os comentários. Ah, mano, eu estou aqui a ver. Oh, de certeza. Então vê os meus comentários que eu abro a tua live. Eu nunca vi isto. O que é isto? Não, também digo eu. O que é isto? O que fez esta corrida? Exatamente. Aqui é. Ui, apanhaste checkpoint. A sério? Já fui lá para baixo. Não! Já fui lá para baixo. Que coisa é esta, mano? Ai, mano, oh, Jesus. Olha para isso, e caí outra vez lá abaixo. Eu sou um mestre nesta corrida. Quem é que fez esta merda? Fui eu, não. Mano, eu vou. Eu não vou conseguir. Ei, está aí uma árvore, caralho. Mas está. Acabou de ultrapassar isto. Tem que ver. Espera aí, calma. Ah, não consegui outra vez. Ah, mano, caraca. Olha, não me empolgo. Consegui. Oh, pronto. E fui lá para baixo. Fogo. Olha aí, e cuidado que tem boost aí. Ah, mano, que é isto? Está bonita. E que devagar mesmo, não dá? Onde é que está? Consegui um. E caí, a sério. Apanhei o boost e caí. Ei, mano, bati. Estás a brincar. Dani Pato. Eu posso subscrever o teu canal se tu subscrever o meu. Sim, é mais justo. O que aconteceu? Ih, fui lá para baixo, outra vez. Ai, mano. Oh, consegui uma. Eu também, eu uma consigo. Assim, que merda de corrida é esta?
Oh, e caí lá abaixo outra vez. Sabes o que é que vou fazer quando esta corrida acabar? Não gosto. Tá bem. Ganhas dinheiro, ganhas coisas na mesma. E nem é por aí, ganhar. Mano. Aí, mano, tá. Aí, o quê? Ah, isto não tem checkpoint. Não. Oh, tá bonito. Tá, tá. Será que consigo? Pessoal, não vou conseguir combater esta corrida muito facilmente. Aí, ué. Fui para. Olha, eu acho que estou a chegar ao checkpoint. Eu já passei isso. Oh, que sorte, meu. Eu não vou conseguir. Calma. Que é isto, a sério? Não passa a mim. Pá, agora isto prende aqui, mano. Que é isso? Olha o checkpoint aqui. Oh, que sorte, mano. Que sorte, ainda não chegaste ao túnel. A túnel aqui. Não. Estás a dizer que sorte. Não, não, ainda não chegaste ao túnel. Pois não, tu tens que andar sorte, já chegaste, já passaste o checkpoint, eu não. Não, o túnel é mais complicado do que isso. Ai, mano, fogo, não apanhei o crack de bolas, é. Oh, mano, outra vez a mesma bosta, mano, esquece, não vou sair daqui. Mas eu também digo isto, eu digo isso. Espera aí. Pessoal, é assim, não sei o que é que fez a corrida, mas eu, sinceramente, isto... Está muito mal. Já apanhei o checkpoint, já apanhei outro checkpoint. Desculpa lá quem fez esta corrida, mas eu não... Olha, estás a pedir desculpa para quem? A pessoa que criou a corrida em inglês? Sim. O quê? Pronto, sorry. Como é que é isto? Como é que é isto? Tinha que ir aqui? Ei, mano, Jesus, esquece. O que é isto? Não, não, não quero. Porque... Ah, já sei. Ah. Tens tipo aqui um mini labirinto. A sério? Logo, prepara-te. Eu não acredito, não consegui. Ah, mano, estás a brincar, meu. Eu não vou conseguir sair daqui, esquece. Oh, prepara-te para o túnel, como eu. Oh, mano, esquece. Eu não vou sair do mesmo sítio, esquece-me. Olha o checkpoint aqui. Outro, ainda chama outro. Ah. O quê? Que é isto? Olha, a corrida é uma bosta ao tempo. Ei, eu marquei outra vez. Ah, mano, esquece. Olha, não vou sair do sítio. Caga, é não vou sair do sítio. Está sempre no mesmo. Que é o checkpoint? É ali. A coisa mais difícil e a mais complicada que eu joguei até agora. Eu também, já fui lá para baixo. Olha, esta corrida. Deixa ver já agora. São 46 checkpoints. E eu só alcancei 9. É, eu só alcancei 4 para tu ver. Esta corrida é topo de gama. É, não é, mano? Ninguém descia, mas sinceramente. Fogo, mano. Outro checkpoint aqui. Olha, estás a ver os meus comentários, certo? Agora não, que estou a fazer a corrida. Estou a fazer a corrida. Como é que isto é? Olha para isto. Está tudo bugado aqui. É assim. Como é que eu entro? Ah, por aqui. Olha, é assim, eu parei a tua, eu parei a ver a tua, a minha live por causa disso. Olha, o Joel. Disse olá para ti. Olá, Joel. Mano, eu gostava de jogar outra vez. Ei, este túnel é mesmo lindo. Quê? Só que o túnel, que é mesmo lindo o túnel, a sério. Mesmo bonito, mano. O túnel. Mesmo bonito o túnel. Por agora, a partir daqui... Está a ser fácil, a partir daqui. A mim ainda não sei daquele túnel amarelo. Ai, mano, esquece. Difícil. E este aqui está a trocar os olhos todos. Está a trocar os olhos todos. Meu Deus do céu. Olha, o meu carro está tipo a derrapar aqui. Ó. Parece que estou aqui em água. Olha, esquece. Primeiro que isto suba. Ei, mano, era aqui, não. Pessoal, ei, máximo, estou com o pé no acelerador e isto deve ser aqui a 15 km por hora. Finalmente, toca a começar a descer, toca a começar a descer. Estou a brincar, estou a brincar. Agora bati outra vez. Será que consigo apanhar o checkpoint? Consigo apanhar o checkpoint? Que batutice que eu fiz sem querer!
estás a ver? Só fazes assim. Não! Controla o carro, controla. Apanha checkpoint! Não! Apanha checkpoint, finalmente. Está bem! Imagina, tem aqui turbo, hein? E logo à frente tem o Hollywide. Mano, esta corrida, olha, nem apanha o checkpoint. Onde é que está o checkpoint? Está em baixo? Olha, a sério, esta corrida. Ai. Olha, tu, mano, quando acabaste o tubo amarelo, onde é que está o checkpoint? Espera aí. Ouviste? Hã? Ei, está ali em cima! Como é que eu vou buscar ali em cima? Esquece, eu não vou conseguir. Apanhei o checkpoint! Apanhei o checkpoint! Não, não, essa corrida eu não sei o que ia fazer, mas eu vou lá na CES, se ganhas isto. Esquece, essa corrida está muito complicada. Não sei como é que conseguiste passar isto. Meu Deus. Como é que. Caia, não caias? Ei. Ei, já foste! Mas olha, aqui vais andar a saltar. A saltar. Eu sei. Mas a sério, anda lá, diz-me lá como é que passaste o tubo amarelo. Onde é que está o checkpoint? Tubo amarelo? É assim, eu estou vendo o checkpoint ali em cima, mas como é que eu vou buscar ali em cima? Como? Em cima, tipo, está nos. Tem tipo aberturas. Já, yeah, o amarelo, sim. É tipo um labirinto e tens que os encontrar. E tens que encontrar o caminho. Mano, como? Só te digo, é tudo para o direito. Para o lado direito. Para o direito? Tudo para o lado direito. Ai, enganei-me. Espera aí, deixa eu ver se eu consigo. Acho que não vou conseguir, sinceramente. Ah, sim, até podia ver a tua live para trás, ver como é que é. Mas já foi há muito tempo, portanto não sei. São duas pessoas a ver, duas pessoas a ver e uma delas acho que é o Joel. Já descobri. Ok, finalmente. E aí, onde é que é? Troquei-me todo agora, e... agora troquei-me todo. E acho que foi para o caminho errado. Ou não? Ai não, apanhei, finalmente. Ah, já estou aqui em cima, e agora? Agora tens de fazer o percurso. Ah, está aqui o ride. Esse não é um ride, mas... Não, eu estou a fazer... Não, eu estou a dizer que é mesmo tipo aquilo de andar tipo numa parede. É mesmo, tem um turbo. E agora, já chegaste a isso? É assim, não, estou numa coisa vermelha. Vermelho, né? Ou quando tu avanças, quando tu passas os tubos amarelos. Onde é que está o checkpoint? Ah, está ali o checkpoint, já estou a ver. Quer dizer, onde é que estás? Yes. É. Olha, o Joel disse yes. Foi na tua live ou foi na minha? É disse, sim, eu disse. Uma das pessoas que está a ver deve ser o Joel e ele, yes. Por que é que ele está a falar brasileiro? Brasileiro. É brasileiro. Ganhei-me, Zé. Aquele raio de checkpoint. Não, lá vai. Para o checkpoint! Apanhei finalmente, mas caí. Ai não. Ai, quase caí, meu Deus. Aí ali embaixo. Ai, a sério, eu não vou conseguir passar as portas que estás a passar. Meu Deus. Mas, oh, nem sei onde é que está o próximo checkpoint. Apanha. Ei. Vou continuar a corrida. Tu vais entrar pelo laboratório human. Oi, acabei a meta. Ai, cheguei à meta sem querer. Foi sem querer, a sério. Olha, a sério, desculpa, foi mesmo sem querer. Eu vou dizer o que aconteceu. Eu estava a olhar para trás. O que aconteceu? E aquilo andou à frente. Eu estava a olhar para trás e nem tinha reparado que. Eu também já não ia vencer, não. Aqui. Ó, Joel, obrigado. Oh. Vai complicar esta corrida, esquece. Fogo. Olha, a sério, esta corrida é não gosto. Mesmo. Olha, mas ao menos conseguiste. Não gosto é onde? É na bola ou no quadrado? É na bola. Na bola? Quadrado. Oh, não. Quadrado não. Oh. Não era um triângulo. Oh, bosta. Oh, vamos para a última corrida. Última não, somos última. Última sim, é. Deve ser. É a última, é? É a última, é a última.
Oh, mano, a sério, que bosta de corrida, mas não ganhaste. Olhadas PT, muito obrigado. E todos os dias, em princípio. Olha, esta acho. Não começa agora, calma. Calma, começa agora. Olhadas PT. Olha, mano, outra vez. Quem? Recebi uma mensagem do Intermarché. Opa, Vamos fogo. ao Intermarché. Oh, na série, di lá o Continuando. que vais fazer. Era para o Joel, mas. Olha, vai com o teu allergy. Que eu vou com o meu. Joel, já agora, não sei se tu sabes, mas todos os dias, de segunda a sexta, live em princípio GTA V. Começa às 3 e mais ou menos 2 horas. Hoje é que acabou, é que começou mais tarde. Estava a dar uns problemas, não estava a dar ação e assim. E pronto. Olha, demorei muito. Ah, tá aqui o Elzi, finalmente. E Mas ela. fim de Ah, diz. semana. Vou gravar agora quando acabar a live, que é depois disso que a live vai acabar. No teu carro, se o teu carro subir bem. Vi bem. Que carro é esse? Todo sujo. É o Elzi. E não apanhei busto. É estampa, mano. Ei, oh, bicho, agora foste tu. Oh, mano, fogo. Olha, o que é isto? Isto é para cartas? O que é? É para ir lá para fora. Oh, agora travei para não te bater. É. Olha, reclamo. Agora bati. Ainda reclamo com o que é? Não bateste? Agora foi. Oh, tá bem, oh, mano. Prontos, passa-me. Melhor? Agora tá. Agora me vou passar na mesma. Olha, ela está aí. Oh, mano, é sério. Vai-me ultrapassar na mesma. Agora já sabia. Viste? Viste o meu driftzinho? Vi. Aí outra vez. Ei, ó, mano, fogo. Agora fiquei aqui preso. Isto são Já quatro sabia. voltas? Que bosta. Outra corrida de bosta. Oh, mal! Oh, mal, eu tenho que passar. O que é que é? Ganha tão. Podes ganhar, sei lá. Eu deixo de ganhar. Anda lá, droga. Anda lá, não consigo. Se eu avançar, eu bato e fico chateado. Não, Oh. eu também te bato. Mais vale ganhar, mais vale deixar ganhar, senão. Também te bato. Driftzinho lindo. Oh, óbvio, se eu te batesse agora era mau. Bateste agora? Eu também não estou a Terceira jogar a sério volta. agora. Agora não estou a jogar a Para o sério. quê? O que é que ganho? Para o quê? Oh, porque para não te bater, assim não é justo. O quê? Eu também te bato. Oh, porque não Anda lá consegues. jogar a sério. Oh. Já estás aviado? Não. Não. Oh, uma vez. Oh, assim não dá, bicho. Às vezes a pista também está mal feita. É assim, eu quando jogo gosto de jogar sério, não gosto de jogar assim, sem bater, assim, pronto, não fazer assim batota. Eu não gosto de jogar assim. Assim não tem Vai piada. jogar a sério, não vais? Ou vou te estar sempre a fazer isto? Oh, eu não. Vou Não. ter que te fazer outra vez? Tá bem. Jogar a sério ou não? Não. Ei, ó João, que testamento! Agora no meio de uma corrida e mandas-me um testamento! Ei, bati nos pneus! Última volta! Olha lá, tu vais ganhar esta! Eu acredito em ti! Eu acredito Não em ti! consigo. Ó João, quando acabar a corrida eu leio o teu testamento, tá bem? Tá bom? Ei. Oh, mano, fogo! Que bosta de pista também! Oh, ele está a sair de quê? Aposto que eu tenho ficado ali Ô encalhado. Joel. Ei mano, ei ô Joel, tá valendo estou a comparar. Oh, já ganhaste! Ô Joel, já agora, só li a última parte, obrigado por o que estás a dizer, mas
Acho que não vai acontecer. Chegar aos 100 subs. Não deve acontecer, portanto. Estás a queixar tanto? Quem? Tu, guarda os comentários. Ei, eu não passei o cheque. Olha o Emílio, está-me a rir. Eu sei. Agora, vocês estão a rir de mim ou do Tuga? Não, podem se rir, eu também sou burro. Eu acho. Ó, João, estou a tentar fazer isso. Mas, já agora, estás com 43 e eu com 45. Estás a crescer muito rápido. Se continuas assim sempre com lives e a crescer, vou tentar comprar uma prenda especial sem subs. Ok. Eu acho. Joel, duvido. Já agora duvido. E já agora, eu só subi assim por causa de dois subs. Subs. Que eu nem sei se são subs agora, mas faz aquilo de invasão e assim, pessoas invadiram a minha cor. Invadiram? Mano, quer me dar aquela. Não invadiram, entraram, tipo, tiveram lá, toda a gente a escrever invasão e assim. E foi aí que eu consegui subs. Só que assim há um colega meu. Que é do nono ano também e tem 2000 e tal subs, portanto já tem parcerias e tudo. É um do nono A, que é amigo meu na Steam e assim, tem 2000 e tal subs. Ah, e já, agora é que estão 5 pessoas a ver a live. Agora que vai acabar. Pessoal, assim, como agora está 5 pessoas, vou estar aqui, vou fazer aqui. O que é que vou fazer agora que está a subir? Tenho aqui 5 pessoas. É assim, eu vou vazar a live. Deixa eu acabar isto. Ô Emílio, estás a falar disso de quê? Chegar aos 100k? Aos 100k? Não, foi 100k, era bom. Chegar aos 100 subs? Com um colega meu que está em 2000 e eu estou a 46 e não vou chegar? Joel, eu esforço-me todos os dias. Eu todos os dias, até nas férias, acordo às 7 horas da manhã para estar no computador para ter ideias para vídeos e assim. Assim, olha, uma recompensa foi posta em tua cabeça. Emílio, eu sei fazer lives, Emílio. Emílio. Olha ali um gajo. Quem és tu? Sim. O quê? Olha aí, vais me matar, deixa aí. Eu não vou. Não tenho uma arma na mão. Oh. Bom, tem uma arma na mão. Eu não estou com o carro. Agora tens. Outra vez? Quem é? Outra recompensa. Ah, apareceu outra vez a mesma coisa. Outra recompensa por quê? Uma recompensa. Opa, não sei, foi desconhecido, já disse. Meriwether Security Consulting. E ó, João, continua assim. Please specify a target. Bom pessoal, eu vou acabar lá por aqui. Okay. Desde já, espero que vocês tenham gostado. Deixem o vosso likezinho. Subscrevam o canal do 24. E é isso. Okay, tem gostado. Duas pessoas. Vão só ver. Olha, entraste. Não tem bofia. Não. E fui. Boa, né? Pronto, acabei. O quê? Um gajinho matou-me. O gajo me matou, eu estava aí para a tua beira. Ele que me mata agora. Onde está o gajo? Então! Matou-te! Olha, foi um end play. Quem? Olha! Yeah. Tu foste morto por um cenário. Não, por um gajo normal. Pois queria a minha recompensa, a boisola do caraço. Oh.
Onde é que está o gajo? Ei, onde é que está o gajo? Quem é que era o gajo? Sabes quem é? Não. É assim, o nome dele também já não me lembro. Ele está aqui, ele está em passivo, acho que. Ah, onde está aqui? Pois agora. Está aqui, está. Já sei onde é que está o gajo. Está lá em cima. Olha o helicóptero dele ali. Não sei, isso não sei. Está ali. Transmissão de 1 hora e 29. E matou-te também, outra vez. Outra vez? Opa, esse... eu não estou a jogar agora, meu. Que não, aí, mano. Se não houvesse, eu não estou a jogar agora. Acho que o gajo já vai ver. Pode jogar. Vamos ver. Matou-me mesmo? Depois matou-me, está ali o Emílio, vá não estás a esticar demasiado. Só por isso. Já que estás a dizer que eu não sei jogar. Enganei-me. Faz assim. Pronto. Bora lá continuar a jogar. Vamos. Vamos ver. E ela anda a ser esticada demasiado. Já vai ver. Quando ah, não é isso, depois... não é isso. É que o Emilio anda a ser esticado. Agora que se estica, até quero ver ele a ser esticado agora. Quero ver. Esticar-se agora. Esticar demasiado. Agora é assim, que não sabe jogar, anda a esticar com um amigo meu. Agora ele não vai mandar mais nenhuma mensagem. Isso eu garanto. Ele não vai mandar mais nenhuma mensagem. Ele está a matar pessoas, aquela. Oh, mano, ele já vai ver. Espera aí, deixa-me ver se eu consigo apanhar, mano. Ele está lá em cima. Não. Não, é outro. Ele estava ali. Estava ali. Quero ver naquela cena. Tem modo passivo. Pelo que é que a minha beira. Quer dizer, passou ele um gajo. Ele tem modo passivo. Não. Ele tem modo passivo, mas está a disparar. Oh, não. E ainda por cima, e eu tenho bofia. Ainda por cima, e ele é que anda a matar, e eu é que fico com bofia. É um hacker. Como é que é possível ter modo passivo e estar a disparar? Olha o gajo outra vez. Ah, moça, vou-te apanhar. Anda cá, caralho. É só apareceres-me aqui que tu vais ver. É só apareceres aqui. Vou te dizer. Parece aquilo que tu vais ver. E mano? Oh, gajinho. Não gritem, tá? Faz favor. Oh, mano, não gritem. O que está aí a apitar? És tu? Apitar? Ninguém está a apitar. Ai moço, vou-te apanhar, moço. Ai filha da mãe, ele apanhou. Ai eu juro-te, eu vou matá-lo tanto. Ai moço. Ele está mal possível, como é que tu vais matar? Tá bom, eu tento alguma coisa, não te preocupes. Ai vocês, aqui é a minha procura. Então é ele que está a apitar, mano. O gajo está a meter ganda nojo, mano. Apitar com o quê? Sei lá. Olha, pessoal, sim, a live vai acabar quando as golfes estão... O quê? Como é que as golfes encontraram-me? Mano, já vai ver. Juro-te. Ele que aparece... É só isso que eu tive. Vou tentar. Eu... Deixa eu ver se ela aparece aqui. Pessoal, a live vai acabar quando as golfes desaparecerem, portanto... O que é isto, pá? Estou a ouvir uma. Estás a brincar ou o quê? Não apareceu aqui nada, o gajo matou. Oh mano, o gajo fugiu! Mano. Como é que é possível o gajo ter desviado? Ai mas o gajo é muita grande raiva, meu. Mas ele não tem modo passivo. Sei lá. Não sei, não consigo ver. O gajo tem modo passivo, tenho a certeza. Porra para o gajo, mano, que nojo, mano. Ok, a vocês já se apareceram. Bom pessoal, espero que tenham gostado. Oh, não vou sair de GTA. Eu também não. Bom pessoal, espero que tenham gostado. Como é que eles estão para apoiar? Subscreva quem ainda não está. Até amanhã, que é a próxima live. E nada. Tirar o OBS. E até amanhã, pessoal.